Salve assadores, bem-vindo ao Sábado na Brasa. Hoje nós vamos falar sobre a caloria do nosso churrasco, ou melhor dizendo, sobre a brasa. Bora lá? Bom, e para falar do nosso braseiro, a gente tem algumas formas, né, de gerar nossa caloria. Uma das mais utilizadas no Brasil é através do carvão. A gente tem aqui dois tipos de carvão. Um carvão que é feito a partir de eucalipto e outro a partir da acácia negra. O eucalipto é utilizado em 90% dos carvões que é feito no Brasil. Ele tem uma característica um pouco diferente da acácia. Falando do carvão do eucalipto, né, que geralmente é um carvão de reflorestamento. O que vai definir se ele é bom ou é ruim é o tipo de eucalipto que a gente está utilizando. Pra você ter uma ideia, no Brasil tem mais de 300 tipos de espécies de eucalipto. Obviamente, alguns são bons para defumação, para o churrasco, e outros não são tão bons assim. Como que tu vai identificar? Na verdade, é só testando. Não tem como tu identificar olho nu se isso é bom ou ruim. Então é pegar uma marca de carvão confiável, começar a utilizar aquela ali, se for boa, mantém o braseiro. Então vamos falar também aqui da acácia negra. Acácia negra, ela é uma espécie exótica que ela veio da Austrália, foi introduzida no Brasil e principalmente na região sul ela teve uma adaptação muito boa. Por isso aqui no sul a gente consegue assar esse tipo de carvão com muita facilidade. Ela tem uma característica que ela gera um braseiro muito forte e muito bom e tem uma durabilidade muito boa aí na hora de a gente fazer nosso churrasco. Outra característica importante a gente analisar na hora de comprar nosso carvão é saber que tipo de churrasco a gente vai fazer. Um churrasco mais curto, churrasco rapidão, aquele churrasco fast, né? A gente vai trabalhar com pegar uma peça mais leve, mas um carvão ele pode ser com peças menores, porque esse carvão aqui ele vai pegar muito rápido, porém a brasa dele também vai ser consumida muito rápido, porque tem mais espaço para passar o ar. Quando a gente quer fazer um churrasco mais longo, que é o típico da parrilla, né, a gente tenta preferir com as peças mais inteiras, um carvão que não é tão quebradiço, entendeu? Esse carvão aqui ele vai demorar um pouquinho mais para pegar o fogo, porém ele vai te dar uma caloria por um tempo mais prolongado. Então essa que é a ideia que a gente tem. Não quer dizer que um carvão que ele é mais quebradiço ele é melhor do que um que é inteiro. Ele é apenas para um churrasco diferente, entendeu? Então essa que é a ideia. Saber se o carvão é bom ou ruim é só testando, não tem outro jeito. É pegar aquela marca, botar no braseiro. E é muito importante, principalmente para o pessoal que usa defumação, como no Brasil a gente trabalha com a defumação para gerar o calor com carvão, é muito importante saber o carvão que está trabalhando, porque senão tu vai ter que ficar toda hora em cima do pit, controlando a temperatura. E quando tem um carvão que ele tem uma durabilidade maior, pode botar no pit e ficar sossegado aí por um tempo. Tu sabe que aquele carvão não vai te deixar na mão. Bom, vamos falar um pouquinho de lenha também? A lenha no churrasco também, cara, é bem bacana. E a gente tem que ter alguns cuidados na hora de utilizar a lenha. Primeiro, a lenha não pode ter resina, tá? Não pode ser aquelas lenhas resinosas. Aqui a gente tem um exemplo bem típico, tá? Isso aqui é um nó de pinho, tá? Depois a gente vai botar fogo para vocês verem. Isso aqui é um pedaço desse aqui, queima por horas, tá? Porém, vocês vão ver, sai uma fumaça preta aqui, sai uma resina dela. Então, tem outras lenhas como pinos, tá? Também solta muita resina. Então esse tipo de lenha tem que evitar, ele não pode ser utilizado no churrasco, porque senão ele vai acabar te dando um amargor na carne. Então no Brasil a gente tem dois tipos de lenha aí que comercialmente eles são muito utilizados no Brasil, principalmente por restaurantes, né, de casa de carnes. Uma delas, que é a mais comum, é o eucalipto. Tá? Como o Brasil tem muito reflorestamento de eucalipto, acaba utilizando essa lenha para fazer o braseiro. Ela é uma lenha que ela tem uma característica de te dar uma labareda muito forte, porém o braseiro dele não é muito bom. Nesse requisito também a gente tem outra, que é a acácia negra, não tenho nenhum exemplar aqui, mas a acácia, ela é uma madeira que ela te dá pouca labareda e te dá um braseiro um pouquinho mais forte, é um braseiro mais forte, mais consistente, ele acaba sendo muito melhor para utilizar na parrilla. Agora, o problema é a localização, né? Se tiver no sul do país, acho que tem uma facilidade maior de conseguir a acácia. Se tiver mais para cima, é um pouco mais difícil, né? E outra que a gente tem, que tem um consumo muito... que gera um braseiro, para mim, é o melhor de todos ainda. Pro churrasco, tanto pro churrasco de defumação, quanto pro churrasco de parrilla, essa aqui, ó. Essa aqui é a laranjeira, tá? Aqui na nossa região, ela é facilmente encontrada, tá? Aí não sei falar se todo o Brasil é dessa forma, mas aqui a gente encontra bem fácil.
é uma lenha que tem uma densidade muito boa, ela te dá um braseiro muito forte também, e ela não te dá tanta fumaça. Aquela fumaça branca, que é a fumaça ruim, ela não te dá tanto. Então, essa aqui é uma lenha bem interessante. O que a gente tem que sempre analisar na hora de escolher a lenha para fazer o braseiro, tanto em defumação quanto na parrídia, é a densidade dela. Como que a gente vai saber? Cara, através do peso. Essa madeira ela tem que estar bem seca. Para ficar seca, ela vai levar aí, depende do tipo de madeira, né? Mas leva aí 8 meses, 1 ano, até 2 anos para secar e ela está pronta para uso. Aqui, ó, se a gente pegar, vai sentir a peso. As duas madeiras já estão secas. Aqui a gente tem uma laranjeira e aqui a gente tem um eucalipto. A diferença de peso dela, cara, é muito grande, entendeu? Então essa aqui vai me dar um braseiro muito mais forte. Essa aqui vai te dar bastante labareda. Eu gosto de pegar um eucalipto para começar o fogo, para dar aquela labareda, para deixar a laranjeira aqui no ponto ideal para a gente puxar para baixo de grelha. Na parte de defumação, aí falando de lenhas para defumação, geralmente se utiliza lenhas frutíferas, como a laranjeira, a própria aqui, macieira, pessegueira, o próprio pecan. Então são madeiras que a gente acaba utilizando para defumação. Bom, quando a gente vai trabalhar com defumação, principalmente nos pit smoker, que recebe uma fumaça muito intensa, eu gosto de tirar, principalmente, como eu trabalho bastante com laranjeira, né? Eu sempre tiro essa casca aqui. Por quê? Essa casca aqui, ela pode... a gente não sabe como que ela estava lá no campo, né? Se ela recebeu muito veneno quando ela estava em atividade, em próprias enzimas naturais que vão criando. Então, isso aqui tá tudo na casca aqui. Próprias vezes, cara, tem algum inseto que acaba entrando ali. Então, para evitar, assim, qualquer tipo de contaminação ou que a carne vai amargar, eu acabo tirando a casca, tá? A gente acaba utilizando só o miolo dela, que é onde que a gente tem a concentração de sabor maior, tá? E uma densidade maior também para me dar um braseiro muito bom isso aqui. Bom, e ainda falando, né, da carne, da lenha para defumação, uma mesmo tipo de espécie, por exemplo, laranjeira, ela pode te dar um sabor diferente de acordo com a região que essa árvore foi plantada. Porque isso tem muitos fatores que vão influenciar. Por exemplo, o tipo de solo que está utilizando, o tipo de clima que essa madeira ela recebeu durante todo o tempo de vida dela. Então, mesmo uma madeira, por exemplo, de laranjeira, plantada aqui no sul e plantada lá no norte do Brasil, vai te dar um gosto diferente. Cada lenha acaba sendo único, né? Porque a gente está utilizando com um solo diferente, com proteínas diferentes, e isso acaba influenciando no sabor da nossa carne, principalmente no sabor do nosso churrasco no American Barbecue, onde a defumação acaba sendo bastante intensa e o sabor da fumaça bem intensificado no nosso churrasco. Enquanto o fogo tá começando o braseiro aí, a gente falou de não utilizar, né, lenhas com resina, mas também vale ressaltar aí, nunca é demais a gente botar um alerta de nunca utilizar madeira tratada. Tá, pessoal? Tem muitas vezes o pessoal utiliza o eucalipto tratado para fazer alguma cerca, enfim, para dar uma durabilidade maior, e isso tem um alto potencial de contaminação. Então, tem diversos casos aí já de pessoal que acabou fazendo essa lenha no churrasco, acaba tendo uma contaminação bem forte, acabando tendo complicações aí de saúde bem sérias, né? Então, quando tu não conhece a procedência da lenha, cara, esse negócio de achar a lenha no canto aí e querer utilizar pro churrasco aí, muito cuidado aí, porque daqui a pouco essa lenha foi tratada e aí tu vai botar toda essa fumaça, toda essa química que foi colocada para dar uma proteção para tua madeira, acaba indo pro teu churrasco e aí, né, pode ter sérios problemas de saúde aí. Então, muito cuidado aí, galera, na hora da escolha da lenha, não vamos pegar qualquer lenha para fazer churrasco, porque isso aí pode ser perigoso. Rapaziada, vou botar aqui esse nó de pinho, vou largar aí, nós não vamos utilizar no churrasco, tá? Como não tem nenhuma proteína ali, eu vou botar ele só para queimar, depois a gente tira. E isso aqui é bom, sabe para quê? Para botar orquídea, bicho. A mãe gosta que tá louco. Bom, pessoal, vou mostrar para vocês aqui. Cara, aqui, ó. Aqui a gente tá vendo já a resina da carne, do nó de pinho aqui, ó. Pode até dar um zoom aqui mais. Toda essa resina aqui, dá uma olhada, uma fumaça preta. Isso aqui, a hora que pega na carne, cara, é caixão, entendeu? Então, por isso que a gente acaba não utilizando nenhuma lenha com resina para fazer churrasco, tá? Vou até tirar ela do fogo aqui, para a gente não vai estar utilizando, né? E aqui a gente pode ver no carvão, ó. Estou utilizando uma luva alta temperatura, ó. Carvão mais grosso, ó. Tá começando a pegar. A gente pode ver que o carvão quer mais pedaços mais pequenos. Cara, já tá praticamente todo ele
já tá com o braseiro, entendeu? Então depende do tipo do churrasco que a gente vai utilizar para fazer o churrasco, a gente vai escolher a granulometria do carvão, enfim, vai dar uma estudada, não tem forma errada, né? E o carvão é aquela que a gente falou, é só testando. Eu vou aproveitar já agora, vamos largar aqui o eucalipto para a gente ver como que funciona essa peça aqui na hora que a gente botar em cima do braseiro. Bom, pessoal, para defumação, tá? Na parrilla a gente pode botar pedaços grandes, dá para comprar as lascas também pronta, tá? Já tem no mercado. Mas eu aqui eu vou preparar minha lasca porque eu não quero botar. Olha o dedo aqui, ó. Eu não quero defumar tanto, então eu vou tirar umas lascas menores, tá? O ideal é que não bota isso aqui em contato direto aqui no fogo. A gente quer. Eu não quero que eu crie combustão disso aqui. Eu quero apenas que ela vai queimando de uma forma bem lenta para defumar. No American Barbecue a gente acaba utilizando já lenhas maiores, né? Porque vai ter uma defumação prolongada por um tempo muito maior. Então acaba utilizando peças maiores. Não que isso aqui não dá para usar na parrilla, dá também. Isso aqui, nesse caso aqui, a gente também não vai botar direto em cima do fogo. Vai deixar um pouquinho mais limpo, né? Com braseira só na lateral. Para ele queimando devagar, dando uma defumação bem lenta aí. Dando aquele processo, né, aquele gosto, aquele sabor no nosso churrasco. Vamos fazer isso aí então? Formou um braseiro bom ali, já formou uma boa cama de brasa, tá? Nós vamos meter essa lenha de defumação, tá? Como que eu vou fazer? Como nós não temos uma caixinha, tá? O ideal era que se tivesse a caixinha de fogo, a caixinha de defumação, tá? É uma caixa que não vai deixar que as lascas aqui entrem em contato direto com o braseiro. Então, eu vou abrir só um pedacinho aqui, ó. Tá? Aqui tem uma temperatura legal. E eu vou largar essa aqui. Ela vai queimando devagar, tá? E vai começar a defumar a carne, tá? Então, essa que é a ideia da defumação. Da mesma forma, a gente trabalha com a lenha maior, né? Se vai botar no pit, geralmente no pit a gente bota do lado, tem que olhar bastante qual que é o lado do fogo. Esse é um dos grandes problemas do fogo de chão, né? A gente botar do lado certo, como toda hora está mudando de lado. Então, vou puxar um braseiro mais forte para cá, ó, tá? Eu vou largar essa lenha aqui no meio agora. Tá, encostei a braseira ali, porque eu quero que ela vá queimando devagar, tá? Então quando a gente botar a carne em cima, ela vai começando a defumar, né? E enfim, outra dica importante aqui, ó, aqui é o eucalipto, tá? Ó, ele tá queimando devagar, dando um pouquinho de labareda, só que ele ainda não tá pronto para quebrar. O ideal da carne é quando a gente bater aqui, ó, cara, aquele despedaço, quando a gente tá usando na parrilla, entendeu? Tu bate aqui, ela desmancha, aí essa é a hora da gente puxar para baixo do braseiro. É, já começou uma fumaça maior, já começamos a sentir um pouquinho do cheiro da nossa laranjeira. E aí com a carne em cima aí, deixando um tempinho aí, ela vai começar a pegar um pouco de fumaça aí, pegar o gosto do nosso defumado. Olha lá, então vou mostrar para vocês como que tá a nossa lenha de defumação, tá? A gente largou dois pedaços aqui. Vocês podem ver que essa lenha ela não está queimando, tá? Ela está só... Está queimando de forma bem lenta, não está entrando em combustão, entendeu? Essa que é a ideia da defumação. Que faça uma queima lenta para a gente gerar bastante fumaça. Obviamente que aqui a gente está num fogo de chão, tá? Está tudo aberto, hoje está ventando bastante. Então acaba que muito dessa fumaça está indo para fora. No caso de uma parrilla, às vezes, depende do ambiente que está ou o dia que tu tem, então vai te dar uma carga de defumação muito maior. E no pit, né, a gente tem uma queima bem controlada, a ideia também é que não entre em combustão a madeira, apenas que ela queima de forma lenta para ficar nesse processo aqui durante um longo período e vai te dar o gosto de acordo com a lenha que a gente usa para fazer nosso churrasco. Beleza? E é isso aí, gente boa, amantes do churrasco. Essa foi nossa dica sobre as lenhas que a gente vai utilizar no churrasco. Agora nós vamos botar a nossa peça no fogo, vamos fazer aquele assado. Mas isso vai ficar só para semana que vem. Beleza? Tamo junto, rapaziada. Nos vemos semana que vem, no sábado na brasa.